É balé aquático ou nado sincronizado? Balé aquático era uma dança suave, com formações, era mais um show. As posições eram mais calmas e o nado sincronizado é esporte mesmo. Volta de pé. Pula agora. Isso. Isso. Laura, quais são os principais equipamentos do nado sincronizado? O nose clip, né? Aquilo que a gente coloca no nariz. Ele serve para poder não entrar água no nariz e para não começar a arder. Quando vira de cabeça para baixo, é inevitável a água entrar. Quantas pessoas precisa para formar o time do nado sincronizado? Tem solo. Uma menina só praticando dentro da água, existe dueto, duas e equipe. Vamos ver, bem esticado, olha lá. É pra sentir. Peraí! Olha só, o que é preciso para ser uma atleta de nado sincronizado? A persistência. Concentração. A gente precisa gostar muito da água, saber dançar, precisa ser forte para poder fazer os movimentos e flexível. Ficar muito tempo treinando e repetindo. O que eu mais gosto do nado sincronizado é de dançar dentro d'água, fazer os movimentos. Porque o nado sincronizado é esporte e arte, tem a ver com a interpretação do teatro. Eu sou apaixonada pelo nado sincronizado desde o dia que eu conheci.